meu nome é Isaac e eu ia falar sobre minha meditação diária com vocês. Isaías 54, do 2 ao 3. Aumente a sua barraca, torne ainda maior o lugar onde você mora e não faça economia nisso. Encomplique as cordas da barraca e pregue bem as estacas, pois você vai estender as suas fronteiras para todos os lados. O seu povo será novamente dono das regiões que os seus inimigos conquistaram. Primeira pergunta, mandamento a seguir. Alargar os projetos. Segunda pergunta, promessa para crer. Deus dará o crescimento em todas as áreas. Pecado para confessar. Terceira pergunta, pecado para confessar, arrepender e abandonar. Confessar diante de Deus os momentos em que impedimos as suas ações. Se arrepender por não acreditar nos projetos de Deus para a minha vida e abandonar o caminho da incredulidade. Quarta pergunta, pecado para evitar. Evitar o pecado de não querer crescer. Quinta pergunta, exemplo a seguir. Seguir o exemplo de Isaías, que mesmo em meio às grandes dificuldades do cativeiro, anunciou uma mensagem de expansão para o seu povo. Sexta pergunta, atitude para mudar. Abandonar a incredulidade. Sétima pergunta, desafio para aceitar. Aceitar que Deus tem um projeto de expansão para a minha vida. Oitava pergunta, oração para orar. Deus, não permita que as minhas limitações impeçam o seu agir em minha vida. Sei que os seus sonhos e projetos para mim são de crescimento e de grande expansão. Amém.